Sai daí, sai. E aí, Chico? Tá bom? Chega. Eu botei o prato e cuscuz aqui enquanto eu fui buscar o café ali, que cheguei, já tava comendo o prato. A natureza. A natureza. Olha aí, Zé. Tá vendo que ele... Chico, Chico. Chico. Querendo me dar a nota, hein? Se eu tivesse continuando, ele já tava dando nota todinha, cara.